Antes de começar esse vídeo Eu quero deixar bem claro aqui Que tudo que eu estou falando para vocês aqui É de acordo com todos os meus estudos técnicos Toda a minha formação Tudo que eu estudei Não estou estudando Não estou falando aqui da questão de alternativa Estou falando da questão da infraestrutura de rede Para quem não sabe galera Ou para quem não conhece Eu sou formado em montagem e manutenção de micro Foi a primeira e redes de internet. Foi dois módulos. Eu fiz o primeiro módulo, terminei, me formei e continuei no segundo módulo para ganhar nos dois certificados. Ali os dois. Eu tenho o número da minha matrícula, eu tenho o meu registro, eu tenho tudo certinho. Depois fiz quatro anos Ciência da Computação. E ainda fiz, a, eu fiz a, a, o Nibratec, fiz a... a primeiramente Microlins, depois Microcampo e Nibratec. Então Eu estudei muito. Para poder de vez em quando fazer conteúdo para vocês aqui, e dizer para vocês o que eu entendo. Claro que o meu propósito não era estudar aqui para fazer vídeo, para ser bem sincero. Não ia passar esses anos todos estudando para fazer vídeo. Eu trabalho fora também, quando produzo conteúdo para vocês, eu vou trabalhar fora. Então, galera, o que eu quero passar para vocês é o seguinte. Tá rolando essa matéria. Muita gente tá entrando em desespero. Olha a minha cara de desespero. acontece, sai uma matéria aí a pessoa vai ver vídeo do TikTok, o TikTok galera tem que inventar qualquer coisa, tem que assoprar respirar, respirar fazendo vídeo pronto, já ganhou acesso, porque é vídeo curto né ninguém gosta de assistir um vídeo longo aqui que, que nem está explicando aqui para vocês tentando explicar detalhadamente como é as coisas pronto essas matérias, não tá dizendo aí, vamos derrubar e fazer acontecer galera, para ser bem sincero, isso já acontece há muito tempo esses ataques todo dia quando você vê futebol travando é, época às vezes não é o servidor da marca Presta atenção é por isso que às vezes você diz leandro ah, a marca tal tá, tá travando é por isso que eu digo contrato uma assinatura na época de futebol ela não presta eu nem falo nem respondo por quê porque eu já sei que ali é uma é uma, é uma investida para derrubar aquele servidor ali que não é brincadeira mas eles con conseguem se manter no ar travando ou não mas consegue se manter então, se vocês não sabem o que está acontecendo, fica criticando, galera. Tem coisas que a gente critica aqui no canal, com certeza, mas a gente sabe ali que é sacanagem. Mas tem outras coisas que a gente. Opa, não. Aí a gente sabe que o buraco é mais embaixo. Então, a gente sabe que a lei é um ataque, a gente sabe que é outra coisa. Entendeu? E agora, infelizmente, tem algumas marcas que se aproveita disso. Como também tem conteúdos da internet que tá o tempo todo falando disso. Por quê? gera polêmica e gera acesso. Às vezes quando acontece essas coisas, eu nem faço vídeo, galera. Eu prefiro fazer outros vídeos aí para vocês. Poderia no primeiro vídeo que é o que mais dá acesso, sair essa matéria não. Esse vídeo vai sair de meio-dia para vocês. Aí, galera, o que acontece? As pessoas simplesmente chega Faz o, o, os conteúdos, fica muita gente amedrontada e o que é que acontece no final? Polêmica, desespero. Aí o que é que eu digo para vocês? Você já voltou no passado para se lembrar como era? Ah, Leandro, mas agora é diferente. O que é que vai ser diferente? A gente já ouviu falar que na época era 100 servidores, 200 servidores, uma equipe. Galera, para ser sincero com vocês, existe laboratório de pessoas derrubando servidores das marcas até hoje. As marcas sofrem ataque o tempo inteiro. Todo santo dia, as marcas de streaming sofrem ataque. Ataque DDOS. Quando a gente falar DDOS, vocês já vão saber o que é DDOS. Sofrem ataques de DDoS, Derru tenta derrubar o servidor, aí desestabiliza o sistema. Às vezes eles. eles nem sente, galera. Porque quando às vezes já começa a ser atacado, já vem simplesmente, ele já tem um sistema que automaticamente muda. Entendeu? Ah não, mas agora as operadoras vão bloquear tudo, aí os caras lançam uma VPN. Quer dizer, sempre tem uma forma. É igual, é igual eu fico vendo aqui, galera. Às vezes usa aplicativo que, que desbloqueia quando você está sem crédito aí. Aí ele vai lá e libera o acesso. Né? Uma VPN. Bloqueiam, ele desbloqueiam de novo. O SSH. Bloqueiam e até hoje os caras estão tá no grupo fechado desbloqueando. Usando VPS, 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 mudando de VPS o tempo todo. Então, galera, o que eu digo para vocês aqui é tudo isso que vocês estão vendo agora, eu já vi antes, já vi matéria antes, todo ano eu vejo, todo ano eu escuto. E sempre dá em pizza. Sempre dá o mesmo resultado. Por quê, galera? Porque é uma coisa muito complexa. Não é fácil de se, de se bloquear. Não estou dizendo que é impossível, mas é muito difícil. É muito difícil, galera. A gente, olha, por mais que eu estudei tanto em redes, tanto, tanto de redes, eu não faço ideia de quanto deve estar expandido esse sistema alternativo, desse todo todinho que ele funciona. Isso deve estar espalhado em tanto lugar. E tem países que isso aí é liberal, galera. Liberais estão aí ó, eles deixam, tá entrando dinheiro pro, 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 pro país deles, eles deixam, eu não sei se é o Paraguai, acho que é o Paraguai galera, tanto é que no Paraguai chega lá, não chega, um deles é o Paraguai. Lá os caras quiser montar uns mil servidor, montem mil, dois mil servidor, três mil, entendeu galera? Então o que eu digo para vocês é, o sistema funciona assim ó, para ser mais mais, é, fala de uma forma mais leiga para vocês. Eles derrubam agora o sistema, causa aquela estabilidade que vocês veem, cai isso, cai aquilo, daqui a pouco volta. Ou volta com uma atualização, ou volta natural. Que eles conseguem de lá mesmo fazer a modificação. Entendeu? É assim que funciona. É por isso que às vezes, quando você sai matando, eu nem falo. Aí vem tem gente que reclama, ah, porque a marca tal, tá, quando chega futebol, trava, é porque eles estão atacando. Não se fique assustado, não. Quando vocês veem seu aparelho travando, eita, tá travando aqui. Poxa, logo na época do futebol Eu recomendo vocês terem uma assinatura Que não vai travar não, tá? Mas quando tá travando ali é porque eles estão atacando Já sabe, ah, vai ter um campeonato bom Vamos derrubar Vamos ficar em cima pra derrubar Então esse negócio de a matéria hoje é o fim Agora é o fim de tudo É o fim do mundo também Não, galera, não é Já rola esses ataques ué. E eu tô, eu tô observando que eu acho que as marcas já estão sabendo tanto de como é esses ataques que eles já estão se prevenindo. E outra coisa: nunca, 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 nunca uma empresa vai dizer vamos atacar você amanhã. Aí o cara vai dizer, beleza, vamos atacar amanhã, então vamos desligar. Nem que desliga o nosso sistema, mas o ataque não vai chegar no nosso servidor, não. Então assim, galera: não se dá munição para o inimigo. Sempre digo pra vocês aqui: um dia quando acontecer isso, ninguém vai saber. Ninguém. É do nada, puf, um apagão. Como aconteceu em 2017. Ninguém sabia o dia nem a hora. Quem ficou endoidando o juiz de vocês foi o Zap Louco. Né? Que teve que ser ameaçado. Os caras disseram: ó, oh, tu para, ou vocês vão conhecer Jesus mais cedo. O que é que eles fizeram? Parou. Começou a fazer é, conteúdo de fofoca. Que era o tempo todo falando de fato para Bernardes o tempo inteiro. Que endoidava o juízo. Então o que acontece? Pessoas assim, galera, que ficava trazendo terrorismo aqui ao sistema alternativo, acontecia ameaça. Entendeu? Então, queridos, o que eu estou dizendo para vocês aqui é que, tecnicamente, isso é muito difícil de acontecer um apagão que vai agora para tudo e etc. Nunca. Eu, a única vez que eu vi isso acontecendo, galera, se eu não me engano, foi em 2013, seis meses de apagão os HDs 2017 um ano e pouco de apagão foi mesmo assim os SDs ainda rodava e aí os HDs veio o streaming foi aí em vez de olha o apagão vou ser sincero para vocês o apagão dos canais HDs em 2017 deu munição para os streams entrar porque na época a galera não conhecia o que era stream não não sabia não o que era isso não galera e quando tinha streaming a galera não queria mas agora a galera prefere usar o streaming porque é uma coisa que não dá muita dor de cabeça do que usar satélite que dá. E olha lá, porque pelo menos o atomicali tá rodando liso. Então assim galera. Na época que deu os apagão, a galera querendo assistir sistema em alta definição, os caras dizem, não existe sim um aparelhinho que funciona, os HDs, e tá tá, tá, tá tá funcionando. Tá rodando, eu vou comprar. Minha internet é boa, roda e rodou. Deu munição. Às vezes tem estratégia que eles fazem. Que infelizmente tá munição para outras coisas. O cara de opa estão derrubando via satélite. Vamos criar outro sistema. Stream a ah, derrubar o stream. Vamos criar outro agora. É galera, daqui a pouco tá aí lançando uma, uma, uma box que por tipo, via satélite, nem internet, via satélite tem uma, uma transmissão lá que manda o sistema para ele, como antigamente você assistia até vídeo, até filme pela Tocom Daqui a pouco tem em vez de vir, vir um sinal via satélite, vai vir uma internet via satélite que vai se conectar com o aparelho e o aparelho vai estar tá rodando. É o tempo todo lançando tecnologia, galera. Fato. Então assim, galera. Parem de desespero. Essas coisas, quando acontece, fica todo mundo perguntando, entra em grupo, fala com o vendedor que não tem nada a ver. O vendedor nem entende disso, nem, nem se informou nisso, galera. Então, assim, lembre-se: essas eu, coisas de matérias, eu já, eu já vi tanto, já ouvi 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 tanto. Tá bom? Eu digo para vocês aqui, galera: não é contra a e contra B, não, eu nem ligo para isso. A questão aqui, galera, eu tô falando tecnicamente. Tecnicamente, para vocês, em relação a isso, é possível, Leandro? É possível causar instabilidade, apagão? Muito difícil. Pode dar um apagão nos servidores mais fracos, um aqui, outro ali, né? Os mais fundo de quintal, não é? Mas os mais top. O mais top come de letra, galera. A quantidade de equipe, a galera que é técnica, os hackers, eles são muito mais especializados. Se tentar derrubar ele em 5 minutos, 2 minutos, tá no ar de novo. Entendeu? Se ele não derrubar o ataque, de onde tá vindo a fonte do ataque, eles vão lá, rastrear e ataca de volta e derruba aquele servidor. É, a gente chama isso de guerra cibernética. Mas eu vou dizer uma coisa para vocês antes de finalizar esse vídeo. Todo santo dia que você tá usando isso aí, todo santo dia tem ataque. Você não está usando, você está assistindo. Mas todo santo dia, aonde vem a fonte da sua transmissão, está lá sendo atacada. E os pessoal estão lá de plantão para burlar. Fato. Eu estou falando para vocês, galera, tudo que a gente fica sabendo e vendo em relação ao sistema alternativo. A ah, Leandro, é porque é tal dia. Não. Isso já acontece, olha... Ataque todo dia, todo dia, todo dia, todo dia, todo dia Principalmente na época de futebol, na época de, de, de campeonato, disso, daquilo, outro todo, Toda vez que tem um ataque massivo E as marcas, volta E as marcas, volta As marcas, volta Por isso que quando tiver aí, eu digo de novo, mais uma vez Tra Travando futebol Quem assistir direito, contrata uma pré-pago Contrata uma, claro, pré-pago, não é a toa que eu tenho Aí vocês não vão esquentar a cabeça com isso porque, se for realmente no sistema alternativo, vocês vão ter dor de cabeça. Porque eles sempre têm guerra. Eles sempre vão estar em uma guerra cibernética. É derrubando aqui o servidor volta de novo, derrubando servidor volta, derrubando servidor volta. Entendeu? Então, eu espero que eu tenha ajudado vocês nessa parte, galera. Se você gostou, dá aquela fortalecida. Valoriza aqui que a gente estudou muito, galera, para poder chegar para conversar com você sobre isso. Eu passei anos estudando, estou falando aqui, estudando o sistema alternativo. Eu, eu me formei nessa área, galera, então eu sei o que eu estou falando aqui. Por isso que vocês veem, determinadas coisas que eu falo acontecem. Muitas coisas que eu falo, 90% das coisas eu acerto, porque isso é estudo. Isso não é informação privilegiada, não. Eu não preciso estar eu não, eu não tá lá. Babando o ovo dos caras para poder ter informação, não. Eu estudei para isso, galera. Claro que não foi para alternativa, mas claro que formado na... Não sei, isso aí funciona numa rede, isso funciona eletronicamente. É claro que a gente tem um conhecimento disso. para quem estudou também. A gente que já sabe que é formado nessa área. Quando sai essas notícias, a gente fica. Cara. Hum. lemos não tá preocupado com isso? Eu? Eu? Eu vou até desconectar tá? para vídeo não ficar muito longo, galera. Vou ficando por aqui, queridos. Relaxa. Até o próximo vídeo. Valeu.